Baixinho, baixinho. Não. Era vídeo. Mas aí vão olhando pra câmera que tá gravando o vídeo, mas tem foto no meio. Todo mundo... Vamos, vamos lá, deixa um cafezinho rápido. Ó, tem mais um ambientezinho aqui, bonitinho, né? Esse ambiente. Quero ver se tem café ali no colo. Ou água mineral com gás.